pedalado de bicicleta, tirei a catraca e pus o motor. Olha só, então era quatro rodas de bicicleta? Quatro rodas. Aqui, gente, isso aqui é o quê? Aqui é a carroceria dele. Mas era, você fez o quê? Não, esse aqui eu comprei na mão de perfugir. Ah, tá. O escapamento, as rodas de carrinho mesmo. De carrinho. E a direção aí, como é que é? Aí, ó. Ó, rapaz, que tem bacana, hein, só. É o motor e a partida, ele é elétrico, né? É elétrico, é. Não, e subir tem. Sobe, sobe aqui. Ele já subiu aqui, eu, minha esposa. O senhor carrega a esposa aí também? É, dois. Ah, o banco dois dele? Aqui, dois aqui atrás e eu guiando. O banco dele, olha aí. Eu. É, então, isso aqui é um motor de CG Honda, 125, CG. Né? Olha que bacana. Não é proibir o senhor de pedalar. Hã? Por quê? Como é? Proibiu eu pedalar de bicicleta. Eu não sabia que eu tinha essa bicicleta de quatro rodas, não. Eu, você não pode andar de bicicleta, não, porque... Olha que legal. Cirurgia de pró. Ah. Se na bicicleta... E lá, aquilo lá, aquelas borrachas lá atrás, é o freio? É o freio. Se na, ah. Se na bicicleta não posso, o carrinho piorou. E é bom que a manutenção, o senhor mesmo faz? Eu faço. Ah, não, bacana demais. Tá bom, ótimo. Aí, ó. Que bacana chique, demais. Hein? Não tem nada, viu? Olha o tanque. É. O senhor é de onde? O registro. Eu sou do São João da Chapada, mas moro em uma cidade nova. O senhor é de onde? São João da Chapada. É aqui em Minas mesmo? É. Esse povo mineiro também. Farol. É danado, hein? Farol aí, ó. É. Dá jeito pra só tudo. Só o vinteiro, porque o farol dele queimou. Esse volante de quê? Esse volante é de 608. De 608? É. Farol. Ilumina alguma coisa? Farol de noite? É da queimado. Tá. Eu preciso que eu lavou agora. Então, é, deixa ele. Então vai com Deus. Tá, vamos ver o senhor. Fica com Deus. Ok, vou ver o senhor ligando ele aí. Ó. Oh. E tirei a fora ali. Aí. Como é que resolve o problema? Aí. A cadeira de cozinha. É. Só anda a pé quem quer, né? Exato, tem quem quer, mano. Eu desprendei. Porque aqui é protege por causa da água, né? A água cai e vai embora. É. Se tiver no ferro puro, a água cai e molha e ferruja. É. Como é que é o nome do senhor? Vai com Deus, viu? Acelera. Eu gosto desses trem também, viu? Olha! Vai embora.